É isso aí, galera. Estamos aqui na corrida acrobática Shield. Eu já fiz essa corrida, mas eu quero fazer de novo. Se não me engano, na última que eu fiz com o Proto X80. Dessa vez eu tô com o Zentorno aqui. E vamos ver se eu consigo uma colocação melhor do que da última vez, né? Da última vez eu cheguei em décimo, se não me engano. Pô, é o cara, velho. O cara não quer jogar, velho. É só me tirar da pista. Vamos lá, hein? Bom, sexto é melhor do que décimo, né? Ih, caramba, já ficou mais um. Ah, não, velho. Filho da mãe. Vamos lá, vamos lá. Oh, peguei o vácuo do cara no ar. Ih, explodiu, maluco. Já era, tô em quinto. Aqui você não precisa frear. Você tem a impressão de que precisa, mas não precisa não. Agora nessa outra aqui, aí já não é a mesma coisa, né? Aí, ó, o carro solta totalmente, velho. Tem que fazer a curva muito fechada pra poder não precisar frear. Quer dizer, abrir na hora que tem que abrir, né? E fechar ela direitinho. Ó, tô em terceiro, velho. Tô muito melhor do que da última vez, hein? É só não dar mole. Pneuzinho, padrão, propaganda, turbo. Vamos entrar no túnel, hein? Túnel não, no tubo. Aí. Tudo é tranquilo, não precisa se preocupar com derrapagem, com nada. Aí, o primeiro e o segundo aqui na minha frente. Beleza, hein? Os caras estão se respeitando, nem tenta rodar o outro. Vamos ver, né, até o final como é que vai ficar. Primeiro, segundo e terceiro, hein? Um na cola do outro. Peguei o vácuo já. Ih, caramba! Vamos ver, ó. O cara tá tentando me roubar, ó. Filho da mãe. Sai daqui. Toma. Já ficou de lado. Ih, caramba! Aê! Não precisa nem frear aí. Filho da mãe, velho, sabia que ia me rodar. Eu sabia. Ó, mas pelo menos estamos aqui, primeiro, segundo e terceiro ainda. Nada mudou. Caraca, velho, olha a altura disso, bicho. Vamos lá, com a ponta pra frente que é pra descer mais rápido. Nem sei se isso funciona, mas tudo bem, né? Ó, caí aqui de boa, o outro já caiu derrapando. Passei. Só que ele tá pegando meu vácuo, velho. Tô ficando mais leve. Vambora, vambora. É o último agora. É agora, é agora. Ih, caramba, cada um foi pra um canto. Ih, será que eu vou cair em cima das árvores? As árvores são de nós. Ah, eu tinha que derrapar, velho. Segundão, segundão, gostei. Olha o sétimo aí. O pneu do cara parece estar estourado, sei lá. Caramba, essa câmera cinematográfica é muito louca, velho. Olha que louco. E fizeram a pista bem com um alvo no lugar do final, né? Ó, todo mundo derrapa nesse finalzinho aí. O cara terminou de ré. Louco. Ah, eles estão enrolando. Deixar da último segundo para poder finalizar de ré. 3, 2. É isso aí, galera. Estamos aqui na corrida A Onda, uma das novas corridas feitas pela Rockstar, hein? Essa daqui eu não consegui chegar em primeiro nenhuma vez. Vamos ver se eu consigo agora. Tô de Hakusho tunada, tem uma galerinha aqui comigo e vambora, hein? Foi dada a largada. Eu já tô na cola do primeiro aqui. Passei. Primeiro lugar já é meu, já. Caramba, o cara passou lotado ali, velho. Vambora, vambora, vambora. Aqui, ó, tô na cola do primeiro. Ih, caramba. O cara... Ih, não. Ah, me jogou pra fora. Bora, hein. Agora corrida de recuperação. Ih, caramba. Tô em quinto, velho. Não, pera aí. Não é bagunçado assim, não. Volta aqui. Os caras lá na frente não erram, velho.
A 1 e o outro, porque eles não estão tão longe assim não. Aí já estão em quarto já. Ih, caramba! Que louco, velho! Ah, eu tinha que ter caído mais ali na frente. Ó, o checkpoint é pra cá. Caramba, eu vi essa corrida hoje, velho. Bora, vai pra cá. Ah, o checkpoint fica fazendo tipo um zigue-zague, né, velho? Ih. Agora pra lá. Tem que tomar cuidado com essa subidinha aqui. Se não frear, já é Elvis. Olha lá, agora é lá no canto, na esquerda de novo. Caramba, velho, muito louco isso aqui, ó. Quem fez tá de parabéns, né? Ah, é da Rockstar, né, essas corridas. Ih, sobe isso, beleza. Agora volta pro tubão. Muito doida essa daqui, velho. Vamos aí nessa pista, hein. Caramba, a galera não erra, velho. Vambora, vambora, só subir aqui. É, tem que dar uma freada de vez em quando, né? Senão sai da pista. Caramba, velho. Pista traiçoeira aqui, com as curvinhas que te jogam pra fora. Ó, o cara já errou. Isso me permitiu chegar. Ah, velho. Pô, dei mole. Voltei pro quarto, era pra eu estar em terceiro. Pô, os primeiros não erram, velho. Caraca, velho. Olha a distância do pulo, bicho. Muito louco. Bom, pelo menos não sou o último, né? Já é um consolo, já. Olha lá, o anel de fogo. Tá. Bora, vambora. Ih, caramba. Se fosse aquelas corridas antigas, só naquela batidinha que eu dei ali, já tinha morrido, já. Ó, volta 2 de 2, hein? É o último. Se quiser recuperar, o momento é agora. E é também o momento de não errar, né? Quase que eu fui pro saco ali. Vambora, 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 vambora. Caramba, eu tive que frear tudo pra não cair ali. Umas curvas muito fechadas. Caraca, a galera sumiu no mapa, velho. Caramba, deitei a moto ali. Já tinha sido aqui... Eita, caramba. Eu já ia falar, tinha sido aqui que eu morri da última vez. Aí, beleza, agora eu tô no lugar certo. Amanhã você dá uma freadinha ali que você tem que descer na moral. Vamos lá, agora eu desci certo. É sempre um zigue-zague. Ih, caramba. Bate, bate aí. Beleza, bati. Ah, aqui dava pra ter feito glitch, hein? Eu fiquei com medo de fazer, mas dava pra ter feito. Opa, opa. De vez em quando tem que dar uma freadinha ali também, hein? Ué, cadê o quinto, velho? Será que o bicho desistiu? Deve ter dado rage kit. Bom, se ele deu rage kit, né, eu sou o último. Que vergonha. Entrou uma galera na pista, velho, mas na hora de correr, caiu uma galera também. Ó, já estão aqui já, hein. Alguém se deu mal aí, pra eu poder chegar junto assim. Ó, o segundo e o terceiro estão aqui já. É só vocês baterem que eu passo. Aqui tem que ficar esperto também, que é fácil de cair. Olha os dois aqui, velho, na minha frente. Círculo de fogo de novo. Tá, quase que eu caio. Ixi, bati de frente, velho. Mas a moto como? A moto tá muito louca, velho.
É isso aí, galera. Mais uma vez a gente está aqui na corrida taxiando aqui no aeroporto. Só que dessa vez eu tô de T20, né? O meu T20 costuma rodar pra caramba. Vamos ver como é que ele se comporta aqui dessa vez. Na última eu fui de Zentor. Grid cheio, hein? Mó galera aqui, ó. Não, beleza. T20 já mostrou pro que veio. Sai fora, sai fora. Caraca. Vagabundo é foda, velho. Malandragem. Me jogaram lá pra 11º, bicho. E olha que eu tava entre os primeiros, né? Ah, velho, sai do meio, bicho. Pô. Bom, sou nono, né? Já ganhei algumas posições aí nessa brincadeira. Vou passar por fora. Já tô em sétimo. Eita ferro, o cara freando aqui, bicho. Que viagem. Caramba, o T20 tá muito mais rápido do que o Zentorno, velho. Quer dizer, eu sabia que ele era, né? Só que eu não usava muito o T20 porque eu derrapo demais no T20, velho. Opa, opa. Deixa eu sair de lado aqui porque esse cara vai querer me rodar. Vamos lá, então em quinto. Nada mal. Ih, tem um mané ali que fica parado. Sempre que eu jogo essa corrida tem um cara que fica ali parado. Fazendo o que eu não sei. Terceiro, hein? Olha os primeiros aqui. Só que essa corrida muda muito de posição, velho. Olha lá. Vem um mané, roda você, mudou de posição. Tava em terceiro, tô em quarto. Ó, 10 ultrapassagens. Você sempre ganha um bônus de RP quando ultrapassa a galera. Tá ficando de noite aqui no aeroporto, né? Ó, tô em terceiro. O cara ali restaurou. Só tem que passar aqueles dois ali pra ganhar a medalha. Caramba, eu gosto muito dessa corrida, bicho. Dá pra você desenvolver a velocidade máxima do carro. Se souber o jeito certo de fazer ela, você ganha. E claro, né? Tem que ter malícia pra não ser rodado direto pelos caras, né? Vamos lá, filho. Peguei, mas caraca, todo mundo me passou, velho. Mas eu tô aqui, tô na cola. Não tô muito longe, não. Toma. Já vou batendo atrás que é pra vocês saberem que eu tô chegando. Caraca, o cara tentou me rodar e passou voado, velho, de lado ali. Vai lá, só eu e tu, hein? Só eu e tu, brother. Vamos na moral, não? Não sei se eu vou na moral ou se eu tento te rodar. Porque eu sei que você vai me rodar com certeza depois que a gente terminar essa... Depois que eu passar na sua frente. Vai lá. Aí, rodou. O cara deve estar indignado. Ih, caramba, o outro chegando aqui pra me rodar. Você passa um, os outros vêm pra... Te detonar, velho, olha lá. Não falei? Maluco, não adianta, velho. Você não fica em primeiro por muito tempo, não. Ó, o cara que eu rodei chegou aqui. Ah, velho, parou o carro. Caiu pra quinto, sexto, caraca. Opa, aí, ó, você deu mal. Foi rodar o camarada. Nossa, quase, hein. Quase que eu pego o quinto aqui. Olha aí. Vamos correr contra o prejuízo, cara. Você tem 17 segundos. Vai que dá, vai que dá. Esse aqui é o .1965. Acho que esse carro aqui não é personalizado, não, hein? É um Adder, né? Sei lá. Bom, galera, vamos finalizando mais um jogo aqui pra vocês, mais um vídeo. Se você tá curtindo, se inscreve no nosso canal, são vídeos novos todos os dias de GTA. E de vários outros jogos também. Até o próximo, galera. Valeu!